Hoy vamos a meditar el segundo nombre sagrado, Hashem 2, cuyas letras son Yud, Lamed Yud. Y su valor es 50, la soma de sus valores individuales, 10 Yud, 30 Lamed, 10 Yud, 50, 5, reducido. Este nombre está oculto en el Salmo 22, versículo 20. Y Él nos devuelve la centella divina. Nos afasta de oscuridad, nos afasta de la muerte. Este nombre elimina las entidades destructivas que viven dentro de nosotros. Y seremos abastecidos nuevamente con la energía divina. La simbología de este nombre es muy bonita. Es una letra Lamed no medio de dos Yud. Estas letras Yud rodean a Lamed central y a Lamed guarda el secreto del proceso creativo para recuperar esta centella divina y verterla nuevamente en Malkut. La letra Lamed también simboliza la armonización de las polaridades. Masculino y femenino, positivo y negativo. De ahí que este Shen contiene también un secreto para equilibrar la polaridad del mundo físico. Nosotros todos tenemos la capacidad de construir y la capacidad de destruir. Ambas son potenciales. Y nosotros podemos activar una u otra con la nuestra emoción. A letra Lamed simboliza a emoção. Veja que duas Lamed enfrentadas uma com outra formam um coração. E as duas pontas superiores simbolizam os dois lados do cérebro. Este nome também equilibra os fluidos do corpo, equilibra as águas, que simbolizam os fluidos do corpo. O raciocínio, a emoção, equilibra nossas energias. Vamos começar então. Colocamos os pés juntos, apoiados no chão, totalmente apoiados, as costas retas, as mãos sobre os joelhos, com as palmas para cima. E respiramos três vezes profundo. Inspiramos energia positiva. Expiramos o cansaço, os problemas, as energias mais escuras e pesadas. Outra vez expiramos. Inspiramos, seguramos, 2 ou 3 segundos, expiramos. Agora imaginamos que estamos dentro de uma estrela de Davi, de cor dourado, do tamanho do quarto onde nós estamos. E nós estamos no centro da estrela, no hexágono do centro. Somos um ser de luz, somos uma coluna de luz e de energia. Lá na nossa frente, como um espelho, nós imaginamos outra estrela de Davi, também da cor dourada, do mesmo tamanho. Essa é a estrela que guarda as letras. Vocês já podem ver na tela também, para poder fechar os olhos e decorar essas letras, mentalizar essas letras. Lembre-se que essas letras entram diretamente no seu subconsciente, impactam diretamente na nossa alma, que as reconhece. Esse é o trabalho, essa é a conexão. A meditação tem que ter essa conexão e tem que ter uma intenção bem firme. Nessa meditação, a nossa intenção é a luz. É nos reconectar, nos reconciliar com nossa essência. Agora imaginamos nessa outra estrela que está lá na frente, na nossa frente, a primeira letra Yud, que se apresenta e a iluminamos com uma chama na parte superior. Como se fosse uma chama de uma vela, acendemos. A chama fica acima da letra, ela não está grudada, ela fica acima da letra.
y la está iluminando a letra Yud. Llamamos a letra Lamed y también la iluminamos con una llama. Llamamos a otra letra Yud y la iluminamos también. Ahora ya tenemos las tres letras iluminadas. Esas tres llamas van a se unir y van a subir con una luz bien fuerte, una luz blanca. Van a salir, ellas van a salir pelo topo de estrella que nós estamos observando o que nós estamos imaginando. Esa luz va a salir y va a vir directamente para el topo de nuestra estrella, donde nós estamos instalados. La luz está vindo para nuestra estrella y comienza a descer y a entrar pelo topo da nossa estrela, ingressa por nossa cabeça, pelo nosso cérebro, invade nosso cérebro e ilumina nosso cérebro, é como um choque elétrico. Ela desce para nosso coração, ilumina nosso coração. Ela desce para nosso fígado e ilumina nosso fígado. É uma luz muito forte. Ela volta para o coração, ilumina o coração. E ela volta para o nosso cérebro, iluminando todo o nosso cérebro. Desce para o coração, ilumina o coração, sobe para o cérebro, ilumina o cérebro, desce para o coração, sobe para o cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, e sai novamente pelo topo, pela nossa cabeça, e se espalha, formando milhões de centelhas. Nós somos grandes, nós crescemos. Nossa aura agora invade todo o universo. E essas centelhas, essas faíscas, começam a descer e a cair, magnetizando a nossa aura. Somos um ser completamente de luz. E temos a nossa intenção bem presente e bem firme. Iluminar a nossa essência. Trazer novamente nossa centelha de luz. Eliminamos as entidades destrutivas. Reconectamos e nos reconciliamos com a nossa essência. Somos recarregados novamente com a energia divina. A vida tem mais brilho. Como essas milhões de faíscas. Milhões de centelhas sagradas que retornam para sua fonte. A partir de agora, não alimentamos mais entidades escuras, não alimentamos mais intolerância, não alimentamos mais egoísmo, nem medo. Nossa motivação está no mais alto. Agora estão descendo para supervisionar esta meditação o Arcanjo Metatron, Sandalfon e Mashiach. Nós formamos uma roda com todos os seres que estão meditando. E a Terra, o planeta Terra, está no centro. Nós agora estamos de mãos dadas com muitas pessoas que têm a mesma intenção que nós. Enviar esta energia para a Terra. Desde nosso terceiro olho, sai uma luz violeta muito forte, um raio de luz violeta. Dirigido para a Terra, e ela envolve a Terra. Ele cria uma segunda camada, uma segunda pele na Terra, mas também involucra todos os seres que nela estão, e as plantas e os animais. Ela cria uma nuvem violeta e uma camada ao redor da Terra. E nós imaginamos todo mundo se enchendo da mesma luz. As pessoas se reconectam, se reconciliam, as pessoas estão alegres, recuperam sua alegria, alegria de viver, recuperam a motivação. Nós vemos isto, nós sentimos isto. Se nós desejamos enviar isto para alguma pessoa que nós conhecemos, que está precisando muito desta luz, fazemos isso neste momento,
direcionamos nossa energia para essa pessoa ou para essas pessoas. Agora vou deixar vocês em livre conversa com Metatron, Sandalfon e Machia, os representantes dos mundos superiores, dos mundos de Atzilut. Respiramos novamente 3 vezes. E finalizamos esta meditação.